Se você não me conhece, prazer. Eu me chamo Ana Maria, sou médica formada na Bolívia. E hoje eu vou apresentar para vocês a universidade que eu estudei, que eu me formei, que eu estou pegando meu diploma ao CEBAL. Essa aqui é a praça que fica ao lado da UCEBOL. A UCEBOL, ela é bem grande e é dividida por blocos. Aqui é o bloco 8. No bloco 8 tem alguns laboratórios para prática, é enorme. Tem computadores, biblioteca, a gente passa aula aqui também. Tem uma parte do estacionamento. Aqui é uma das entradas para esse bloco. São vários blocos. Mais na frente nós vamos passar pela igreja, UCEBOL Universidade Cristã. Aqui é o estacionamento, os banquinhos. Nossa, a gente sentava muito nesses banquinhos para ficar falando da vida dos outros. Mentira, a gente debatia matéria. E na UCEBOL tem que vir no culto toda semana, é obrigatório. Não tem escolha, a gente passa a matéria de teologia. Esse é o bloco 7. Tá bem frio hoje. Tá em torno de uns 12 graus. E aqui é a igreja. É muito grande essa igreja. Toda semana é culto. Inclusive tá tendo culto agora mesmo. Ali é o elevador, porque ela também é preparada para quem tem deficiências. Aqui, continuando, aqui é o bloco 7. Aqui é um espaço de recreação e do lado tem um restaurante. Mais banquinhos. Aqui é o bloco 10, onde são as aulas por laboratório, aulas práticas. Aulas práticas. E tem também tipo um quirófano, né? Um centro cirúrgico aí dentro pra gente passar as práticas e aprender a fazer tudo. É muito completo. E continuamos. Universidade Cristã. Pra todo lado tem o nome da faculdade, que é pra não ter dúvidas. Ah, isso que é muito legal. Aqui tem a parte de... tem a carreira, né, de agricultura. E aí, o que eles plantam, eles vendem aqui, ó. Tem quiabo, maxixe. Vamos ver. Eu sempre gosto de ver quem tá nas fotos aqui. Se é alguém que eu conheço. Ó, o pessoal que eu falei. Engenharia agrônoma. Tem odontologia também. Esse aqui é o bloco 6. E ali tem outra saída. Aqui a gente só passa aula. Não tem nada de muito especial. E embaixo tem algumas secretarias. Gente, é grande, viu? E aí a gente que montou nosso horário, de um bloco pro outro, a gente tinha só menos de 5 minutos para chegar e já tá assistindo aula. Haja perna, minha filha. Ali é onde faz as matrículas. Aquela salinha ali. Depois eu mostro mais perto. E aqui é o bloco 3, onde a gente só passa aula mesmo. Gente, aqui é muito grande a faculdade. Tem muita sala mesmo. Vou entrar aqui só pra mostrar pra vocês. Aqui também tem algumas secretarias. E é uma faculdade cristã, né? Então, olha aqui. Objetivos, evangelização, investigação. Ó, não recomendo. Toda matéria a gente tem que fazer um TCC pra cada matéria. E olha aqui como é bonitinho. Gente, quem não sabe, a UCEBOL é acreditada ao Mercosul, tá? Então, pode revalidar o diploma no Brasil tranquilamente. Pra ele ter banheiro. E aqui a gente já sai, ó. Aqui tem o auditório, onde bastante gente faz exame de grado. É uma prova que nós temos que fazer pra poder pegar o diploma. Olha, tudo isso aqui é comércio ao lado, fotocopiadora. E aqui é o hospital da UCEBOL, né? Clínica. A UCEBOL tem essa clínica. Depois eu mostro de frente. E tem outra também, que é em uma cidade bem ao lado aqui. E ali, subindo ali,
É o bloco 5, onde a gente passa aula de radiografia. Lá tem tudo bem arrumadinho pra fazer radiografia. Bem ali naquele escondidinho a gente passou outra também, que era mais um laboratório com o Dr. Box. Eu passei micobactéria. E esse aqui é todo o mapa, pra quem quiser entender. Gente, é muito grande, olha, é uma quadra. Mais de uma quadra, aliás. Isso aqui é bem longe daqui, mas tem que passar algumas aulas lá. Bloco 10. A gente tá aqui agora. Enorme. Como que é? Ah, nem reparei. Agora eu vou mostrar pra vocês onde a gente faz os pagamentos da mensalidade. Tudo mais. É aqui, ó. Do lado entre o bloco 6 e o bloco 3. Comprando a pamominha. A pamominha de bolo.